O vídeo de hoje é falando sobre a osteoporose, sobre a prevenção e tratamentos. Assiste o vídeo até o final, que eu também vou ler os comentários de vocês, tá bom? Em todo o mundo, uma em cada três mulheres e um em cada cinco homens com 50 anos ou mais sofrerão uma fratura osteoporótica. A osteoporose faz com que os ossos se tornem fracos e frágeis, quebrando-se facilmente. As fraturas causadas pela osteoporose podem ser fatais e uma das principais causas de dor e incapacidade ao longo prazo. Daí surge a necessidade de você também ter uma conscientização de ficar atento a uma prevenção e a um tratamento. Bom, vamos falar então em relação ao diagnóstico da osteoporose. Muitas pessoas não sabem que tem osteoporose, viu? Até a primeira fratura. Por isso que ela é chamada de doença silenciosa e muitas vezes não é tratada. Daí a importância dessa conscientização. A osteoporose pode ser diagnosticada e tratada, porém ela não tem cura. Como a perda óssea é gradual e indolor, geralmente não há sintomas que indiquem que uma pessoa esteja desenvolvendo a osteoporose. Mais comumente, as fraturas osteoporóticas ocorrem na coluna vertebral, no punho ou no quadril, embora as fraturas também possam ocorrer em outros ossos. A maioria das fraturas de membros, como nosso punho, nosso quadril, sejam óbvias, as fraturas da coluna podem ser mais difíceis de diagnosticar. Isso porque elas podem ser indolores ou, se houver dor, uma pessoa pode não saber que é causada por uma fratura devido a muitas causas diferentes de dor nas costas. Sinais mais evidentes de fratura na coluna vertebral são perda de altura e desenvolvimento de uma parte superior curva das costas, às vezes chamada de corcunda de viúva. Como geralmente não há sinais externos de desenvolvimento de osteoporose, os médicos usam exames complementares de diagnóstico, dependendo da sua idade e se você tem outros fatores de risco de doença. Existem diferentes tipos de fatores de riscos, fixos e modificáveis. Alguns fatores, como a idade ou o sexo, não podem ser alterados. Enquanto outros estão ligados a escolhas das pessoas de estilo de vida, como a pessoa que fuma, que consome álcool, dietas e pode ser retirado da rotina da pessoa. Embora os fatores de riscos fixos para osteoporose não possam ser alterados, as pessoas precisam estar cientes desses riscos para que elas possam tomar medidas para poder reduzir essa perda mineral e óssea o mais cedo possível. A idade, gênero feminino, histórico familiar de osteoporose, fratura anterior, menopausa, esterectomia, artrite reumatoide, terapêutica com glucocorticoide de longo prazo, hipogonadismo, que é uma deficiência hidrogênica dos homens. A maioria dos fatores de riscos modificáveis afeta diretamente a biologia óssea e resulta em uma diminuição dessa densidade mineral óssea, que é a pessoa que utiliza bebida alcoólica, pessoa que fume, que tem uma nutrição pobre, uma deficiência de vitamina D, falta de exercício, distúrbios alimentares, né, anorexia, bulimia e baixa digestão de cálcio. Nunca é cedo demais para investir na sua saúde óssea. A prevenção dos tipos de osteoporose começa com o crescimento e o desenvolvimento ósseo ideal na juventude. Os ossos são tecidos vivos e o esqueleto cresce continuamente desde o nascimento até o final da adolescência, atingindo uma força e tamanho máximo, que é o pico da massa óssea, no início da idade adulta, por volta aí dos 20 anos. A massa óssea adquirida durante a juventude é um importante determinante do risco de fratura osteoporótica no decorrer da vida. Então, quanto maior o pico da massa óssea, menor o risco de osteoporose. Uma vez atingindo o pico dessa massa óssea, ele é mantido por um processo chamado de remodelação. Este é um processo aí contínuo em que o nosso osso velho é removido, chama de reabsorção, e novo osso é criado, que é a formação. A renovação do osso é responsável pela sua resistência óssea ao longo da nossa vida. Para os ossos saudáveis e um futuro livre de fraturas, é importante que você siga algumas orientações. Exercite-se regularmente. Garanta uma dieta rica em nutrientes saudáveis para os ossos. É o cálcio, vitamina D e proteína são muito importantes para a saúde do osso, né? A exposição segura ao sol vai ajudar muito a obter essa vitamina D.
evite hábitos de vida negativa, tá? Descubra se você tem fatores de riscos, informe ao seu médico sobre isso, faça o exame para diagnóstico precoce da doença. Então, não fique parado, sempre procure uma orientação em relação à osteoporose. Espero que esse artigo, esse vídeo tenha te ajudado de alguma maneira. Ó, deixa aquele like, que agradeço de coração. Comente aí se você tem osteoporose, como está sendo o seu tratamento. E venha fazer parte do nosso grupo de apoio no WhatsApp. Vai estar aqui na descrição do vídeo, fora nossas outras redes sociais, viu? Eu espero você em todas elas. Bora ler mais comentário então? Você está comentando nos vídeos? Saiba que todo final do vídeo eu leio os seus comentários, tá bom? Bom, deixa eu ver aqui mais um aqui. No vídeo, artrite reumatoide tirando todas as dúvidas. A Terezinha Zaia, beijo. Terezinha falou, boa tarde, gostaria de uma informação sua. Você conhece alguém que tem artrite reumatoide com deficiência renal crônica? Eu tenho essas duas enfermidades, me ajuda muito, me sinto tão sozinha. Tenho muitas dores nas duas pernas e no punho. Agora atacou o ombro e a coluna. Me ajuda, por favor, sou pastora e nem consigo fazer as obras. Beijo, Deus te abençoe hoje e sempre. Ô, Terezinha, um beijo para você. Eu tenho artrite reumatoide, mas eu não tenho deficiência renal crônica, tá? Participa do nosso grupo de apoio, vai estar aqui na descrição do vídeo, o grupo do WhatsApp. Tem muita gente com várias enfermidades lá, vocês trocam informações, vocês trocam, tiram dúvidas, se ajudam de alguma maneira. Você não está sozinha, pode ter certeza, viu, Terezinha? Faz isso, meu amor, tá? Clica na descrição aqui embaixo do vídeo que você vai ver lá. Tem um grupo de apoio do WhatsApp que eu tenho certeza que você vai ter lá uma ajuda muito bacana de pessoas que fazem parte de todos esses grupos de riscos aí. Eu posso ter certeza que um jeito ou de outro se ajuda, tá bom? Fica com Deus, viu, Terezinha? Logo, logo você vai voltar aí a pregar a palavra de Deus, a trazer muita paz, muita esperança para muita gente também, tá bom? Você não tá sozinha nessa, tá? Vamos ver aqui mais um. No vídeo Corticoides Engordam, um beijo para Maria Premori. Beijo, Maria. Falou: Oi, Renata, tomei o corticoide quase 6 meses, engordei 12 quilos. Tenho 5 meses que parei e agora estou na luta para perder meus quilinhos. Já perdi 5, falta 7. Vou conseguir. E até hoje tenho insônia. O corticoide melhora uma coisa e piora a outra. Olha que interessante isso, Maria Premori. Uma coisa interessante é que eu só vim engordar, não é engordar, a gente incha porque o corticoide ele tem aquela retenção de líquido, né? Eu fiquei muitos anos, faz 20 anos que eu tenho artrite reumatoide, eu fiquei muitos anos tomando corticoide, muitos anos, eu era magrela, magrela, magrela. Eu vim ficar inchada de uns 2 anos pra cá, um pouco mais, e que aí o meu médico tá fazendo desmame, eu tô quase parando de vez, eu já perdi aí 6 quilos também. E o corticoide ele não me tira o sono, eu durmo super bem. O que me tira o sono, infelizmente, é a dor. Mas como eu sempre falo, cada organismo reage de um jeito. Um beijo, Maria Prêmoli. Maria Prêmoli tá lá no grupo do WhatsApp, né? Vão lá, gente, participar do grupo do WhatsApp, que eu tenho certeza que ajuda muita gente aí que precisa, não é mesmo? E a Maria Prêmoli também aqui no vídeo sobre medicamento Pantogar, ela falou: Boa noite, Renata. Boa noite. Eu vou fazer 1 ano que tomo Pantogar original. Meus cabelos estavam caindo muito. Depois de 3 meses, meus cabelos parou de cair, ficou cheio e minhas unhas melhorou muito. Graças a Deus. Obrigada, Renata, pela explicação sobre esse medicamento. Um beijo, Maria Prema. Então, gente, é porque assim, quando a gente tem esses efeitos colaterais no início, é super normal até o seu organismo se adaptar ao medicamento. Agora, se você ficar muito, muito tempo tendo todos os efeitos colaterais, aí é importante conversar com o médico a respeito. Um beijo, Maria Prêmoli. Viu, meu amor? Fica com Deus. Obrigada, viu, por compartilhar aqui com a gente. Gente, desde já agradeço de coração a cada um de vocês. Que Deus abençoe grandemente com muita luz, muita fé, muita esperança. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.